Vida Animal na TV. Olá, sejam bem-vindos a mais um Vida Animal na sua TV. Bom dia para vocês aí de casa. Segunda-feira, voltando aí de um final de semana muito frio aqui em Maringá. Mas hoje nós vamos conhecer a história da égua estrela, que sofreu maus tratos e abandonos ali nas proximidades da rua Newton Ribeiros, aqui em Maringá. Vamos acompanhar agora algumas imagens que a nossa produção recebeu. A chegada da CCZ com a veterinária doutora Dora, fomos informados sobre o estado da égua, após uma breve análise da doutora, a qual tivemos a informação que se conseguimos deixar a égua em pé e pôr no caminhão da CCZ, ela teria uma oportunidade de vida. Foi aonde as poucas pessoas que estavam ali começaram a parar os carros e pedindo ajuda. Quando, por obra de Deus, uma Kombi da Igreja Evangélica Assembleia de Deus do Últimos Dias, na presença do diácono Isaac Alves de Souza, a qual estavam indo ao culto, pararam e nos ajudaram a mantê-la em pé. Foi uma emoção que comoveu todos ali presentes. Nossa, pessoal, são imagens fortes e emocionantes, né? Mas eu queria agradecer a todas as pessoas que estiveram lá no domingo com a gente, ajudando, e as pessoas que ajudaram também a pôr a Égua Estrela em pé e no caminhão da CCZ. O nosso muito obrigado mesmo a todas essas pessoas. Mas depois dos nossos intervalos, vamos estar conversando com a presidente da SPAM, Maria Eugênia, que vai estar falando um pouco mais sobre esse caso. Daqui a pouco nós já voltamos, não saia daí não.